Comendo comidas estranhas, parte 1. Olha aqui, gente, esse doce aqui, ó, azul, não sei, é do Patati. Deixa eu comer aqui, cortar. Pronto, galera, já abri, olha aqui, ó. Olha isso, isso é muito estranho. Então, bora experimentar o sabor. Tá falando que é de tutti frutti, eu acho que eu vou gostar. Comer, né? É bom. Aproveita e já vai deixando o like.